Caralho, um rato né? Uma furagata, o da Maroco, eu tenho lá em meio da pessoa, por de que ele maluco. Um castelo, me lembra, mas eu não sei se eu não era, tem que ir na Urbelo, cara. E já faz que eu era assim. Hombre, qué agua sobre activo, ¿no? Un que todo top de acá. මාරුන් දෙන රෝබෝ දෙකක් දැම්මා බඩු ඉවර ඌ අන්ටර් ස්පෙක් වන් ඩප්පා දෙහු ඌ මට ඉල්ලෝයි මාත් උඩ යන්න First blood. Double kill. Double kill. Kill. Don't go down, do it. I need to kill. First blood. Triple kill.